Olá pessoal, tudo bem? Aqui é Leandro Santos, bem-vindos ao canal Leandro Ibov. Curta o vídeo, compartilhe, ajude no crescimento do canal, ative as notificações, se inscreva no meu canal alternativo para você que está no meu canal principal, porque o YouTube valoriza mais esse canal alternativo, tem vídeos exclusivos lá, terá muito mais. Se inscreva lá para ajudar, porque ele será o canal principal futuramente. Vamos aqui então, pessoal, para análise geral de médio prazo e também medidas operacionais para longo prazo para os principais mercados: Bitcoin, Nano e outras criptomoedas, né? O fundo duplo sobreposto com pinça de fundo indica tentativa de reverter para a tendência de alta na atual tendência de baixa sem força inicial no diário. Então, no diário, está em tendência de baixo, mas tem esse fundo duplo aí com a pinça de fundo ali. O semanal, como está com o sinal Eagle intacto, para subir, ajudará diário a reverter para cima de novo. Então, semanal tem a probabilidade, né, de bombar aqui, fazer, né, as três ondas de alta. A primeira já fez. Esse é o semanal. O diário no Bitcoin, ele começou uma tendência de baixa, mas tende a falhar por conta do fundo duplo, né? Por conta do fundo duplo aqui que você tem no gráfico diário. Então você tem essa pinça de fundo aqui, depois desse desabamento torrencial, devolveu tudo. E agora vem fazendo candles em definição, denotando respeito por esse fundo, que é um fundo fortificado, porque tem uma pinça de fundo ali indicando, denotando força compradora nessa região, para tentar sustentar o preço com força para impulsionar o mesmo a subir, a reverter para a tendência de alta, fazer, né, o início de tendência de alta, pode dar um sinal de compra aqui para trade, sinal de compra para holding de longo prazo já está ativado, tá? Então, o sinal Eagle Long no semanal está intacto. O ponto de desativação desse sinal Eagle Long é no preço de 19 mil dólares, 568,51. Então, atingiu 19.568,51, vai romper o suporte que sustenta o sinal Eagle Long do semanal do Bitcoin, que tem 80% de probabilidade de fazer as três ondas de alta numa tendência de alta, em um rally de alta, podendo fazer mais ondas. Só que eu tenho que esperar a terceira onda de alta ocorrer para verificar a força. Então não tem como saber, né, até onde vai essa tendência. Tem como saber que ela tende a ser grande. Então, altcoins hiper desvalorizadas. Parece que a gente tem a Matic, a Polygon desabou, então tá super barato. Não tem fundamentos para minha Polygon, pela minha estratégia especulativa não tem. E Uniswap, né, o token da Uniswap, muitos tokens desvalorizaram, desabaram torrencialmente, muita coisa barata, é chance para você comprar, tá? Quando o Bitcoin voltar ao seu rally de alta, lembrando, tá, pessoal, você tem aí o Bitcoin aqui no semanal. Lembrando que o Bitcoin é a moeda com a cripto com mais dominância. E quando ele tende a subir, ele tende a levar as altcoins junto. E as altcoins e tokens com fundamento tende a bombar 50 vezes, 30 vezes mais do que o Bitcoin. O Bitcoin está muito caro, para ele valorizar 10 mil por cento é muito difícil, mas não é impossível. É muito difícil. Altcoins com fundamentos, algumas que são até melhores do que o Bitcoin, tendem a ter uma valorização extrema 10, 50, 100 vezes mais. Só que não é qualquer uma. São poucas que tendem essa possibilidade. Então, o Bitcoin ele tende a fazer essa tendência de alta, e altcoins e tokens com fundamentos tende também a desenvolver a sua tendência de alta, né? Compra, né, o aporte mensal trimestral no grupo secreto para certas altcoins está ativado ainda. Então, desde essa queda aqui, ó, né, desde esse ponto aqui está ativada a compra para longo prazo, continua ativado, né? Continua ativado. Eu evitei o topo, quando caiu um pouquinho, já reativei a compra para longo prazo, continua até o momento, continua ativado, né? Só se romper esse fundo aqui que vai desativar o sinal Eagle, daí a gente vai paralisar as compras definitivas, pois uma grande tendência de baixa poderá suceder, talvez, tá? Talvez. Muita gente está dizendo que acertou a crise, muito bem.
Tem um problema nisso. Muitos pseudogurus ou que são os profetas aí do que vai acontecer com o mercado cripto que tem por aí, são youtubers grandes, internacionais e nacionais, falando que acertou a crise porque o mercado caiu. Tudo isso aqui, né? E é cerca de. O fundo foi aqui. Eu acertei o fundo, mandei comprar pesado aqui e acertado esse rally de alta. A alta é duas vezes mais, um pouquinho, talvez 2,5 vezes, maior do que essa queda que está ocorrendo aqui. É ridículo. Daí tem gente dizendo: ó, eu avisei, né? Falei que ia cair, falei que ia desabar. Depois de 6 meses de alta, o sujeito, muita gente aí no mundo inteiro falando sobre isso. No passado estava caindo, muita gente alertando sobre crise, etc. A compra foi pesada aqui no meio da crise. E quem foi na onda desses gurus dançaram, perderam o bonde, né? Daí o cara compra aqui, daí tem essa desvalorização, daí vem o guru de novo, fala que vai desabar, daí você vende na queda e depois o mercado explode para cima e você se lasca, você se lasca. Então, meu amigo, a maioria está errada, né? Tem uns fatos aí para provar os meus acertos, eu erro também. Pode ser que essa compra aqui eu erre, o mercado vá lá para baixo. Mas a questão é no longo prazo. Eu estou comprando barato frente a um valor futuro que tende a gerar uma grande bolada para mim. Nano barateou para 60 centavos, o alvo 1.000% e depois 10.000%. Ah, no caso de 1 dólar para 10 dólares, a Nano tende a ir e depois ir para 1.000 dólares a 800 dólares, mais ou menos, no longo prazo. Pode. Lá para 2027, 2030, mais ou menos, que isso tende a ocorrer, os 10 mil por cento. Nano tem os fundamentos dela, está aí, você testa, você pega aí as carteiras, testa, ela faz o que ela diz, né? Os fundamentos dela está intacto, os problemas que ela tinha lá de spam resolveu, nunca mais teve spam. E no passado, né, compra que eu acionei publicamente foi a 30 centavos, 60 centavos e bombou até os 10 dólares que eu alertei que iria. Então foi no fundo do poço que eu mandei comprar. Né? Lá no fundo do poço, não é quando sobe, não é quando tá bombando. Então vocês têm que entender isso. Só que o que que acontece? Por que que as pessoas não fazem isso? Ah, lembrando, tá, pessoal, as altcoins com fundamentos do grupo secreto de sinais é exclusivo desse grupo. Então você entra em contato para se inscrever no grupo, ter acesso ao todo o gerenciamento de risco, indicativo de compra e vendo o que comprar mais, o que comprar menos dentro dessa carteira de criptomoedas para longo prazo, tá? Então, o medo trava as pessoas de comprarem na queda. O medo acaba quando subiu milhares de porcento, daí o cara tem coragem para vender o carro, para vender a mãe, para colocar no mercado. E é a hora errada, certo? O Dow Jones, pessoal, né, projeção de médio prazo, pinça de fundo em suporte da tendência de alta no semanal, sugere força para continuar alta. O S&P 500 com sinal Eagle Long ativado, intacto. Chance de mais duas ondas de alta, pelo menos no semanal. Então, o que que eu falei com relação ao mercado de bolsa de valores? Ele também será um refúgio, porque você vê que os bancos comerciais nos Estados Unidos e na Europa inteira, eles estão eles estão vivendo de empréstimos emergenciais do Fed, os bancos americanos, de outros bancos centrais, os bancos de outros lugares do mundo, porque as pessoas estão tirando dinheiro dos bancos. Quem é leigo e não entende sobre criptomoedas, e a maioria dos investidores são leigos em criptomoedas, não confiam direito nas criptomoedas, eles vão colocar o dinheiro deles em ações. Porque se o mercado quebrar, a ação é um título, fica lá no nome dele. Agora, o dinheiro que está no banco some e ele perde tudo, vai receber uma merreca lá, se o cara é milionário, mas não vai perder todo o dinheiro. É uma garantia lá que é uma mixaria perto para quem é milionário. É que é 250 mil dólares, parece que e alguns fundos garantidores de crédito dão de volta, né? Então a gente tem o Dow Jones aqui, a gente tem essa pinça de fundo parcial aqui, tá? Né? Onde tem
um martelo negativo antecedido por um martelo positivo. Aqui também faz um arame de fundo. Então, é um arame de fundo com o conseguinte pinça de fundo, onde tem no meio dos dois um martelo negativo, indicando que aqui é um suporte forte. E coincide justamente com o suporte que sustenta a tendência de alta para fazer o mercado bombar. E tem o sinal Eagle intacto aqui. Chance de 80% Dow Jones bombar. S&P 500, a mesma coisa. Então, mercado de ações tende a bombar, tende a subir. E a compra era para ações com fundamentos para longo prazo, nos fundos, durante a queda, né? Durante toda essa crise, essas incertezas no mercado, era hora de você, investidor, aproveitar para comprar pesado. Agora a gente tem aqui o ouro. Estrela da manhã parcial em suporte da média 21 no semanal indica a força compradora tentando culminar novo sinal de continuação para a tendência de alta do ouro prosseguir. Então, o ouro sempre esteve em tendência de alta. Essa correção também ajudou as criptomoedas a desabarem, a caírem também. Lembra que o ouro, quando estava bombando, também, de certa maneira, foi sincronizado com a alta, com o rally do mercado de criptomoedas. O mercado de criptomoedas subiu mais do que o ouro, né, o Bitcoin e outros lá, ativos digitais. Mas o ouro, ele, com essa queda, coincidiu também com a queda do mercado cripto. O ouro e as criptomoedas estão servindo como refúgio para o dinheiro das pessoas que estão amedrontadas com a fragilidade do sistema financeiro bancário mundial. Nós estamos vendo com os fatos, né? Pessoas tirando os depósitos e os bancos comerciais pequenininhos e até alguns médios aí vivendo de empréstimos emergenciais de bancos centrais, do FED, etc. Então, o ouro tende a ser refúgio para a crise, e criptomoedas descentralizadas como Bitcoin também, principalmente as criptomoedas. Porque ouro o governo pode confiscar de você, o governo americano confiscou o ouro de todo mundo há algumas décadas passadas, né? Então, quem tinha ouro, quem lutou para ter milhões em ouro, perdeu tudo, simplesmente. Tá? Essa queda é a oportunidade para a compra pesada novamente. A compra pesada novamente. Então a gente tem lá o ouro. Lembrando, pessoal, muita gente diz que o ouro simplesmente é seguro, que vai bombar, que sempre vai subir. Mas nós temos aqui claramente um histórico que não foi bem assim, não. Então aqui em 2011 teve uma queda de 50% ao longo de 3 anos e ficou mais uns 3 anos aí, mais ou menos, uns 50% do patrimônio desvalorizado quem comprou naquele topo. Então, esse negócio que ouro só sobe, não é bem assim, não. Temos aqui os fatos para provar isso. Mas no momento, ele saiu da congestão, saiu do início da tendência de baixa e começou a tendência de alta, e aqui a gente tem um claro sinal de continuação aqui dessa tendência de alta. Embora tenha aqui esse topo triplo, né, ele tende a continuar a tendência de alta. E é claro, tudo que sobe, cai. A gente está aqui numa resistência forte do mensal. E o semanal, ele fez a correção ABC, ou seja, ele fez a correção aqui natural. E a probabilidade é tentar continuar para a tendência de alta e tentar bombar. Então, a gente tem já esses padrões aqui que indicam suporte exatamente na média 21 aqui do semanal, que é um dos suportes da tendência de alta atual, predominante no ouro, e o mercado ele tende a, né, tentar fazer esse movimento aqui, já que fez esse suporte, sinalizou um suporte aqui nessa região. Aí depois, na correção aqui, poderá gerar algum sinal de compra. Eu estarei alertando semanalmente aí, conforme o tempo for viabilizado, para eu passar os sinais para vocês. Mercado Forex, lembrando, pessoal, o dólar americano, ele é uma moeda forte ainda, mas com essa crise bancária e esses problemas de recessão e possível estagflação a nível mundial, em todos os países, o dólar americano tende a sofrer. Então, no Forex é bom você mudar a sua conta para franco suíço. O franco suíço ainda é a moeda Fiat mais forte. Então, o spinning top aqui no euro dólar, tá?
Rente e abaixo da resistência do semanal denota respeito e fortalecimento da resistência, dessa resistência do semanal, para ajudar a culminar onda de baixa para prosseguir tendência de baixa, gerar sinal eagle short para médio prazo. Sinal eagle short é aquele sinal que tem 80% de probabilidade de fazer aquelas três ondas de baixa em grande tendência de baixa, podendo ter mais ondas de baixa a partir da terceira, se a força indicar. É a força de que mais ondas de baixa sucederão. Tá? Então o eurodólar ele está tentando aqui culminar, né, numa, ele já está numa tendência de baixo, né, ele já fez aqui o pullback para tentar, já está indicando aqui respeito, né, para tentar aqui formar uma resistência aqui, rente a resistência que sustenta a tendência de baixa para desenvolver para continuar a tendência de baixa. E o rompimento desse topo aqui foi um rompimento falhado. Então, existe um tipo de pivô que é pivô falhado. O tipo de rompimento aqui ele é do tipo falhado ou falso, e isso equivale a um topo duplo. É até mais forte do que um topo duplo. Quase a mesma força, né? Não é bem mais forte. Depende da situação. Então o euro tende a continuar a sua tendência de baixa em relação ao dólar americano, né? Então está ocorrendo desdolarização, sim, né? Alguns países para fazer trâmites internacionais estão usando outras moedas e até criptomoedas, talvez. Estão, mas isso não quer dizer que a moeda, o dólar vai simplesmente definhar. Outros fatores econômicos e outras condições no mercado podem levar o preço de outras moedas fiat a desabarem junto com o dólar, ou o dólar pode ficar por cima de alguma maneira. Então não é bem assim, não é porque está ocorrendo desdolarização que simplesmente vai acabar. O poder do dólar, ainda a predominância do dólar em relação às outras moedas fiat. E o franco suíço, pessoal, tá? Ele está desvalorizando há 2 semanas em relação à maioria das principais fiat do mercado. Todavia, isso é pit stop para continuar tendência de alta, que ainda é vigente. Então, o franco suíço está caindo por 3 semanas seguintes. Quem não entende vai dizer que o franco suíço está definhando. Mas isso é um movimento natural. Tudo que sobe sofrerá correções, muitas vezes bem fortes, visando ganhar um fôlego para tentar continuar, e é muito provável que essa tentativa dê certo para continuar. A maior chance, quando a tendência é de alta e está sofrendo correção, é 60% de chance, né, de voltar aí a iniciar uma tendência de alta. A gente tem uma chance maior. Então a gente tem que trabalhar com esse viés de que é mais provável que possivelmente continuará a tendência de alta no franco suíço, tá? Então, em relação à maioria das FITs, o franco suíço está corrigindo, né? A gente pode pegar aqui o franco suíço em relação ao dólar americano. Ele está sim desvalorizando, claro, há 4, 5, 6 semanas aí de desvalorização. Muita gente vai dizer, ah, tá caindo, tá vendo? Mas o quanto que subiu aqui? E tem um sinal aqui de compra, com 80% de probabilidade. A primeira onda já fez a terceira, e tende a fazer a quinta onda, né? Na realidade, ó, 1, 2, né? E aqui a 3, né? A onda 3 aqui. Então a gente tem isso aqui. A chance de fazer a terceira onda, e se tiver força na terceira onda, poderá culminar na quarta, e assim vai, né? Então essa é a chance. O franco suíço, em relação ao dólar americano, continua reinando sobre as outras moedas fiat. Então, para negociar no Forex, é bom você ter franco suíço. Se você está na Europa, você pode fazer uma reserva em franco suíço. Alternativas, né? Não usar somente criptomoedas como reserva ali, já que as criptomoedas têm uma volatilidade absurda. Já o franco suíço, a volatilidade dele tende a ser absurdamente bem menor do que qualquer criptomoeda como Bitcoin, Ethereum, etc.
Então é uma alternativa, uma diversificação moderada, né? Não é, você pega seu patrimônio, coloca um pouco em cripto, um pouco em moeda fiat, uma diversificação bem moderada, não pode diversificar para um monte, porque senão vira uma bagunça na parte de administrar e também para controlar. É mais difícil controlar. Mas é uma alternativa para você ali sobreviver, né? Durante esse período de crise. Embora as moedas fiat são ruins, mas elas têm a sua valia em alguns casos. Um dos exemplos é que Bitcoin, criptomoedas, é tudo eletrônico e depende de eletricidade, depende de internet. A moeda fiat em papel, fora dos bancos, você consegue comprar remédio, consegue comprar alimento. Então, um cara que tem franco suíço, ele vai conseguir na Europa lá ou aqui no Brasil, né, depois de trocar. Ele faz lá as compras dele do que ele precisa. Okay? Então a vantagem da moeda fiat é essa, que ela funciona sem eletricidade e sem internet. Então é uma alternativa. Ruim, mas é melhor do que nada. Vai servir para alguma coisa num caos de eletricidade e de internet se ocorrer. Ibovespa, sinal Eagle Short desativado. Então tinha dado sinal Eagle Short por Marubozu positivo. E realizou o rompimento legítimo em um dos topos confirmados do fractal da morte em andamento. O fractal da morte é o fractal que faz após o sinal Eagle. Então tem o sinal Eagle lá, ele faz lá fractal das três ondas de baixo, sempre após o sinal Eagle, da metodologia Ultimate Eagle Signals. Você aprende ela fazendo meu treinamento. Então foi desativado por esse Marubozu. Quem faz o meu curso entende melhor esses termos, tá? Recomendação foi comprar ações em cada fundo para longo prazo, apenas as que têm fundamentos sólidos. Quem seguiu está rindo à toa agora. Então, esse cara é maluco, né? Esse Leandro Santos, ele é maluco, ele manda comprar na queda, ele manda comprar no colapso. Mundo entrando em colapso e o sujeito mandando comprar. Em 1945, recessão econômica pós Segunda Guerra Mundial, e as bolsas estouraram como nunca aconteceu. E os profissionais, o Warren Buffett e outros tipos de profissionais compraram pesado naquela época. Porque são os fundamentos que falam mais alto, visto que os fundamentos eles vão sobreviver ao período de crise após a compra. Você pode ter uma desvalorização, mas no longo prazo tende a ter uma valorização torrencial a criptomoeda, ou a ação, etc. E você prosperará onde você plantou na crise, você plantou no caos e colheu os frutos no longo prazo. Então, os fundamentos é que mandam. Você tem que pensar: eu vou comprar tal ação, ela vai sobreviver durante a crise? Ela tem condições de sobreviver durante a crise? Método fundamentalista, tanto para criptomoedas como para ações, para saber isso é o que você tem que desenvolver, estudar ou aprender com alguém. As oportunidades estão nos fundos e crises, eu sempre aviso, mas o medo sabota a maioria dos players do mercado. Se está barato e tem fundamentos, tem que comprar em abismos, ponto final. Então tem pseudo-guru aí de criptomoeda dizendo que avisou que iria cair, que o mercado caiu, desabou e não vai ter desvalorização, não vai ter valorização das criptomoedas. Mas foi só uma queda pequena em relação à alta gigante que teve desde dezembro, 23 de dezembro de 2022. Vídeo meu no canal dizendo: compra pesadíssima nas criptomoedas agora. Pesado é a chance do século. E o mercado virou igual em 2017, 18, eu acho, né, que eu mandei comprar ali, pesado também. Todo o acúmulo de capital reservado durante a queda nos quatro, no bit, o Bitcoin nos 4 mil dólares lá. Depois veio o Corona Crash, caiu, continuamos comprado, e depois o Bitcoin foi para 70 mil. 2, 3 anos aí segurando. Aí fez todo o processo de zerar o risco, deu os 1000%. Então o cara zerou 50, 30% dos Bitcoins, já lucrou 500%, já está com 500% de lucro. Mesmo com essa crise toda que caiu, quem comprou lá nos 4 mil já garantiu os 500% se ele não vendeu o restante dos bitcoins até hoje, pela minha estratégia de hold. Então é uma questão de estratégia, né? E eu sei exatamente o que eu estou fazendo.
Só que os resultados demoram para aparecer, porque não é fácil, tá? Inflação no Brasil. Se o cliente acredita que os preços vão subir no dia seguinte, ele compra tudo o que há no momento, o que pode no momento, né? Todavia, o aumento da procura por um produto gera aumento de preço e mais inflação. Então, no curto prazo, como tende a subir os preços, a pessoa vai fazer o seguinte, ó. Eu vou comprar batata agora, a batata vai subir daqui a uma semana, 2 semanas, pode subir muito. Eu vou comprar um montão de batata, já deixar reservado. E daí as batatas vão saindo do supermercado. Então vai demandando mais produção, vai demandando mais trabalho, vai encarecer mais e o preço sobe. Agora, se o produto tende a não ser inflacionado, as pessoas vão dizer, não, vou comprar um pouquinho aqui, não vou manter estoque de nada, vou gastar dinheiro para aqui, né? Vai que eu preciso do dinheiro para remédio, para sei lá o quê, gastar com alguma coisa. E na semana que vem, daqui a um mês, eu compro de novo esse produto. E, né, isso não está acontecendo no Brasil e em muitos lugares do mundo. As pessoas estão com medo da inflação, então estou comprando tudo na hora. Mas mesmo assim, tende a aumentar o preço. O quilo da batata, pelo menos aqui onde eu moro, tá R$ 9. Batata normal. Aqui é um absurdo. Mesmo um milionário, bilionário, não compensa você pagar isso aqui. Se você gosta, sei lá, de Coca-Cola, você vai pagar R$ 100 numa garrafa de Coca-Cola, não está esse preço. Mas se estivesse, você seria trouxa de pagar, na minha opinião, R$ 100 por uma garrafa de Coca-Cola. Você vai beber água do. Beber água pura aí mesmo. Não vale, entendeu? Então as coisas vão ficar na prateleira, vai ter mais desemprego e vai ter mais colapso. Ouro e criptomoedas tendem a bombar, explodir em valorização como refúgio a esse tipo de crise, a esse tipo de colapso. Já que colocar dinheiro nos bancos é inseguro, porque, né? Se o banco quebrar, ele simplesmente não vai te pagar e FGC também não vai pagar os milionários. E talvez não pague nem quem é pobre, tem o direito a 250 mil lá de ressarcimento. O FGC também pode quebrar, sei lá. Enfim, não dá para confiar, né? Não dá para confiar. Então parte para o ouro, parte para criptomoedas, coloca um pouco de dinheiro em ações. E se tiver uma quebradeira, você vai perder menos. Melhor do que perder tudo. Bancos centrais estão fugindo do próprio sistema monetário que eles criaram, fazendo a maior compra de ouro já vista na história. Então, o ouro ele fez um topão lá e foram os bancos centrais que contribuíram para isso. Bancos centrais do mundo inteiro compraram pesadamente ouro. Então, a pergunta que nós devemos fazer é o seguinte: vocês, bancos centrais, vocês emitem o ouro, vocês imprimem, vocês emitem, não, perdão, vocês imprimem moeda fiat, produzem a moeda fiat, né? Governam as moedas fiat que vocês produzem e vocês estão fugindo para o ouro? Por que vocês não compram as suas moedas fiat? Por que vocês não ficam aí no sistema que vocês criaram? Então, os próprios bancos centrais eles estão se refugiando no ouro porque exatamente eles não confiam no próprio sistema monetário que esses infelizes criaram. E os grandes tubarões responsáveis e chefes do sistema monetário internacional, regido por moedas fiat, eles estão fugindo desse sistema de moeda fiat indo para o ouro, é porque esse sistema de moeda fiat não é confiável. Então você é suicida de ficar 100% em moeda fiat, 100% em reais, 100% em dólar. Tem que ter um pouco em moeda fiat, porque você vai precisar sobreviver, sei lá. E tem que ter um pouco em ouro. E em criptomoedas principalmente. Ouro você não consegue, você não tem portabilidade com ouro, né, para você transportar facilmente. Criptomoedas você é invisível com elas, né? Não pesa nada, você precisa só da chave privada e fica 100% online. Precisa só de eletricidade e internet. Tá? Criptomoedas descentralizadas e ouro são refúgio para as sardinhas, principalmente, né? Porque
O ouro, para você comprar ouro físico, é difícil. Então, criptomoedas para sardinhas é o melhor caminho. Ações, uma alternativa. Só que ações, entre ações e criptomoedas, para você se proteger contra uma estagflação a nível mundial e o colapso do sistema bancário e das fiats, do sistema de moedas fiats do mundo, as criptomoedas centralizadas para sardinhas, gente pequeno, é o caminho. Então, você que é do Forex, você que é da Bolsa de Valores, tem que aprender sobre criptomoedas. E os seus lucros você tem que migrar para criptomoedas descentralizadas, como Bitcoin, Litecoin, por exemplo, Nano, que eu, né, julgo que tem fundamentos, é uma alternativa. Vai diversificando ali, uma parte do seu patrimônio tem que estar em risco nessas criptos aí. Porque o dinheiro ali é seu, né? Então é isso, pessoal. Então, pessoal. Quem quer fazer o meu curso, meu treinamento, entre em contato comigo. Curso de análise fundamentalista, tanto para criptomoedas como para ações. E curso de trade para todos esses mercados que vocês estão vendo aí. E quem faz qualquer um dos meus cursos ganha o grupo secreto de sinais de graça. Basta seguir os sinais, tanto para longo prazo como para trade. E lucrar no longo prazo. As fortunas são feitas no longo, tendem a ser feitas no longo prazo. Você pode comprar o grupo secreto de sinais separados por menos de 19 mensais, entre em contato comigo para saber. Muito obrigado pela audiência de todos. Até mais. Links na descrição.